O que faz um povo que tem poucos meses de sol e temperaturas abaixo de zero ser considerado o mais feliz do mundo? O título foi dado nos últimos 2 anos pela ONU aos dinamarqueses. Nas ruas da capital Copenhague, uma pista da resposta certamente aponta para soluções urbanas. A cidade se preparou para o convívio das pessoas. Mas esse lugar que facilita tudo para a população não quer parar no tempo. A ambiciosa meta agora é ser, em 2025, a primeira cidade do mundo livre de gás carbônico. A cultura da bicicleta, usada por mais da metade da população, já evita que 90 mil toneladas de carbono sejam lançadas na atmosfera a cada ano. Para acabar de vez com o CO2, o governo investe em medidas para dificultar a vida dos motoristas. A tentativa do governo dinamarquês é diminuir cada vez mais o número de carros aqui em Copenhague. Os preços dos estacionamentos, por exemplo, aqui no centro da capital, aumentaram cerca de 20% nos últimos 5 anos. O governo também cobra uma taxa por veículos. E se for a diesel, por exemplo, o preço a ser pago é bem maior. Carros movidos a diesel também são obrigados a usar filtros que reduzem a poluição. Este especialista em tráfego da Prefeitura de Copenhague afirma que o segredo é priorizar os transportes que eles querem. Ele conta que algumas ruas restringem ou então proíbem a entrada de carros. Assim, há mais espaço para os pedestres e os ciclistas, conclui Niels. There's much more space for the pedestrians. Diminuir a velocidade permitida para os carros também pode ser uma solução, já que os motoristas vão acabar escolhendo transportes mais rápidos. Copenhague foi eleita a capital verde da Europa neste ano de 2014 pela Comissão Europeia. A capital conquistou esse título por unir soluções sustentáveis, qualidade de vida para a população e crescimento. Isso aqui pode servir de exemplo para várias outras partes do mundo, inclusive para Brasília. É necessário planejamento e visão. Aqui no Distrito Federal, quase 70% da população tem veículos particulares, aponta a pesquisa Indicadores de Mobilidade Urbana. O reflexo é a piora contínua do trânsito e, claro, a maior poluição. Para o embaixador da Dinamarca no Brasil, Brasília tem um grande potencial para priorizar o transporte coletivo. Agora é uma possibilidade de mudar a cultura de transporte em Brasil e utilizar por um melhor transporte de público. Eu acho que é uma melhor qualidade de vida para todas as pessoas. Já o governador do Distrito Federal afirma que o exemplo de Copenhague deve ser seguido e que já podemos sonhar. Nós podemos sonhar. É uma questão até de sobrevivência. Finalmente, o transporte, né, o transporte coletivo, o transporte público, passa a ser prioridade na nossa cidade. Ainda há tempo de manter essa qualidade de vida na nossa cidade, caso tenhamos um transporte público de qualidade. Brasília já é a quinta maior região metropolitana do país, com tudo de bom e ruim que isso significa. E com certeza pode buscar o exemplo de Copenhague, que conseguiu buscar soluções para crescer, garantindo o bem-estar das pessoas. Para o morador da grande cidade, sair ganhando em saúde, tempo e economia, uma certeza fica: investir em mobilidade urbana é apostar em qualidade de vida.